Grossero. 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 Oceano. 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 Batalha. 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 Aventura. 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 Contato. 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 Cidadão. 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 Amizade. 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 Campanha. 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 Riqueza. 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 Comparecer. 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 Grosseiro. Grosseiro. Oceano. Oceano. Batalha. Batalha. Aventura. Aventura. Contato. Contato. Cidadão. Cidadão. Amizade. Amizade. Campanha. Campanha. Riqueza. Riqueza. Comparecer. Comparecer. Liberdade. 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 Mobília. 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 Capaz. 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 Guia. Guia. Guia.
guia, debaixo, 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 difundido, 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 adolescente, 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 multiplicar, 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 ferro, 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 parece, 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 liberdade, liberdade, mobília, mobília, capaz, capaz, guia, guia, debaixo, debaixo, difundido, difundido, adolescente, adolescente, multiplicar, multiplicar, ferro, ferro, parece, parece, de fato, de fato, de fato, de fato, senhor, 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 marca, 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 classificação, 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 em voz alta, em voz alta, em voz alta, em voz alta, agulha, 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 jornal, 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 público, público,
público, público, caloroso, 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 prazo, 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 de fato, de fato, senhor, senhor, marca, marca, classificação, classificação, em voz alta, em voz alta, agulha, agulha, jornal, jornal, público, público, caloroso, caloroso, prazo, prazo, convidado, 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 temperatura, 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 dívida, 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 diminuir, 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 estúpido, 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 lama, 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 abaixo, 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 transmissão, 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 padronizar, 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 imposto, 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 convidado, convidado, temperatura, temperatura, dívida,
Dívida. Diminuir. Diminuir. Estúpido. Estúpido. Lama. Lama. Abaixo. Abaixo. Transmissão. Transmissão. Padronizar. Padronizar. Imposto. Imposto. Masculino. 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 Alma. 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 Estrutura. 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 Retorna. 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 Nunca. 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 Compartilhar. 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 Cultura. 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 Perceber. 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 Justa. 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 Aceita. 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 Masculino. Masculino. Alma. Alma. Estrutura. Estrutura. Retorna. Retorna. Nunca. Nunca. Compartilhar. Compartilhar. Cultura. Cultura. Perceber. Perceber. Justa. Justa. Aceita. Aceita.
Amostra. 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 Inferno. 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 Conjunto. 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 Poção. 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 Mordida. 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 Exercício. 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 Cérebro. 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 Problema. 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 Inseto. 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 Discutir. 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 Amostra. Amostra. Inferno. Inferno. Conjunto. Conjunto. Poção. Poção. Mordida. Mordida. Exercício. Exercício. Cérebro. Cérebro. Problema. Problema. Inseto. Inseto. Discutir. Discutir. Morto. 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 Carregar. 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 Anunciar. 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 Dobra. Dobra. Dobra.
Dobra. Empresa. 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 Março. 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 Honesto. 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 Espero. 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 Consultório. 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 Documento. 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 Morto. Morto. Carregar. Carregar. Anunciar. Anunciar. Dobra. Dobra. Empresa. Empresa. Março. Março. Honesto. Honesto. Espero. Espero. Consultório. Consultório. Documento. Documento. Unha. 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 E fronteira. E fronteira. E fronteira. E fronteira. Importante. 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 Altura. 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 Quadra. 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 Salgado. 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 Grande. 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 Ângulo. Ângulo.
ângulo, ângulo, menor, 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 graduado, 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 unha, unha, e fronteira, e fronteira. Importante, importante, altura, altura, quadra, quadra, salgado, salgado. Grande, grande, ângulo, ângulo, menor, menor, graduado, graduado. Relaxar, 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 partida, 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 partida. Junte-se, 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 rota, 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 rota. Acidente, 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 movimento, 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 movimento. Suceder, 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 repolho, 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 repolho. Igual, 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 experimentar, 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 experimentar. Relaxar, relaxar, partida, partida, junte-se,
Junte-se. Rota. Rota. Acidente. Acidente. Movimento. Movimento. Suceder. Suceder. Repolho. Repolho. Igual. Igual. Experimentar. Experimentar. Desapontado. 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 Melhor. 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 Ninguém. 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 Sem. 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 Resposta. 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 Pressione. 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 Fio. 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 Falhou. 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 Corredor. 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 Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Duas vezes. Desapontado. Desapontado. Melhor. Melhor. Ninguém. Ninguém. Sem. Sem. Resposta. Resposta. Pressione. Pressione. Fio. Fio. Falhou. Falhou. Corredor. Corredor. Duas vezes. Duas vezes.
respiração, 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 resultado, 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 significar, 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 arrumado, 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 soldado, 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 cru, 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 cru. Vaso, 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 registro, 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 registro. Segue, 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 expressar, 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 expressar. Respiração, respiração, resultado, resultado, significar, significar, arrumado, arrumado. Soldado, soldado, cru, cru, vaso, vaso, registro, registro. Segue, segue, expressar, expressar, o suficiente, o suficiente, o suficiente, o suficiente. Queimar, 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 nação, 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 nação. Que diz respeito, que diz respeito, que diz respeito, que
Que diz respeito. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Muito pequeno. Hospedeiro. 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 Enterrar. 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 Lavanderia. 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 Elogio. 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 Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. Quadro, armação. O suficiente. O suficiente. Queimar. Queimar. Nação. Nação. Que diz respeito. Que diz respeito. Muito pequeno. Muito pequeno. Hospedeiro. Hospedeiro. Enterrar. Enterrar. Lavanderia. Lavanderia. Elogio. Elogio. Quadro, armação. Quadro, armação. Vermelho. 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 Grosso. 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 Fundo. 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 Espaço. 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 Habilidade. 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 Animado. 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 Prêmio. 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 Lançar. Lançar.
Lançar. Lançar. Futuro. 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 Média. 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 Vermelho. Vermelho. Grosso. Grosso. Fundo. Fundo. Espaço. Espaço. Habilidade. Habilidade. Animado. Animado. Prêmio. Prêmio. Lançar. Lançar. Futuro. Futuro. Média. Média. Estômago. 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 Curioso. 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 Uniforme. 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 Viagem. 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 Coragem. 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 Reveja. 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 Conectar. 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 Sofra. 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 Bate-papo. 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 Poder. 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 Estômago. Estômago. Curioso. Curioso. Uniforme.
Uniforme. Viagem. Viagem. Coragem. Coragem. Reveja. Reveja. Conectar. Conectar. Sofra. Sofra. Bate-papo. Bate-papo. Poder. Poder. Trilho. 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 Sibonete. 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 Raiz. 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 Ataque. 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 Através. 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 Guerra. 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 Criou. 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 Início. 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 Solta. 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 Elétrico. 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 Trilho. Trilho. Sibonete. Sibonete. Raiz. Raiz. Ataque. Ataque. Através. Através. Guerra. Guerra. Criou. Criou. Início. Início. Solta. Solta. Elétrico. Elétrico.
Solitário. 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 Escriturário. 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 Natureza. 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 Torção. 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 Plano. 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 Amedrontar. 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 Rocha. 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 Promessa. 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 Chão. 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 Vários. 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 Solitário. Solitário. Escriturário. Escriturário. Natureza. Natureza. Torção. Torção. Plano. Plano. Amedrontar. Amedrontar. Rocha. Rocha. Promessa. Promessa. Chão. Chão. Vários. Vários. Calor. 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 Ah. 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 Embrulho. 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 Demora. Demora. Demora.
Demora. Todo. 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 Tímido. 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 Relação. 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 Gesto. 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 Perigo. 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 Troca. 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 Calor. Calor. Ah. Ah. Embrulho. Embrulho. Demora. Demora. Todo. Todo. Tímido. Tímido. Relação. Relação. Gesto. Gesto. Perigo. Perigo. Troca. Troca. Dúzia. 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 Hábito. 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 Ninho. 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 Surpresa. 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 Pote. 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 Difícil. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Básico. Básico.
Básico. Básico. Funcionários. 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 Pousada. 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 Dúzia. Dúzia. Hábito. Hábito. Ninho. Ninho. Surpresa. Surpresa. Pote. Pote. Difícil. Difícil. Além disso. Além disso. Básico. Básico. Funcionários. Funcionários. Pousada. Pousada. Escopo. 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 Em dobro. Em dobro. Em dobro. Em dobro. Lista. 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 Trigo. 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 Elementar. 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 Machucar. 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 Salve. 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 Alvorecer. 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 Areia. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Escopo. Escopo. Em dobro. Em dobro. Lista.
Pista. Trigo. Trigo. Elementar. Elementar. Machucar. Machucar. Salve. Salve. Alvorecer. Alvorecer. Areia. Areia. Um negócio. Um negócio. Física. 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 Redação. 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 Asa. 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 Século. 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 Carteira. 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 Desejo. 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 Arma. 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 Bocejar. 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 Costa. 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 Em vez. Em vez. Em vez. Em vez. Física. Física. Redação. Redação. Asa. Asa. Século. Século. Carteira. Carteira. Desejo. Desejo. Arma. Arma. Bocejar. Bocejar. Costa. Costa. Em vez. Em vez.
Militares. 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 Cancelar. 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 Pacote. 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 Casamento. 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 Capitão. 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 Orgulhoso. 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 Charme. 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 Piloto. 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 Entre. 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 Bastante. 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 Militares. Militares. Cancelar. Cancelar. Pacote. Pacote. Casamento. Casamento. Capitão. Capitão. Orgulhoso. Orgulhoso. Charme. Charme. Piloto. Piloto. Entre. Entre. Bastante. Bastante. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Algum lugar. Lixo. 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 Chuveiro. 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 Aviante. Aviante. Aviante.
Adiante. Batida. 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 Nós. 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 Capítulo. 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 Preguiçoso. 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 Talvez. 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 Cansado. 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 Algum lugar. Algum lugar. Lixo. Lixo. Chuveiro. Chuveiro. Adiante. Adiante. Batida. Batida. Nós. Nós. Capítulo. Capítulo. Preguiçoso. Preguiçoso. Talvez. Talvez. Cansado. Cansado. Milhão. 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 Despertar. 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 Exército. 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 Receoso. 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 Antigo. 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 Médio. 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 Tesouro. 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 Região. Região.
Região. Região. Respeito. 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 Explicar. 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 Milhão. Milhão. Despertar. Despertar. Exército. Exército. Receoso. Receoso. Antigo. Antigo. Médio. Médio. Tesouro. Tesouro. Região. Região. Respeito. Respeito. Explicar. Explicar. Semente. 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 Acho. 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 Vantagem. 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 Real. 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 Adormecido. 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 Imagina. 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 Em vez de. Em vez de. Em vez de. Em vez de. Costumeiro. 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 Ainda. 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 Taxa. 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 Semente. Semente. Acho. Acho. Vantagem.
Vantagem. Real. Real. Adormecido. Adormecido. Imagina. Imagina. Em vez de. Em vez de. Costumeiro. Costumeiro. Ainda. Ainda. Taxa. Taxa. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Que vale a pena. Tender. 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 Amplo. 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 Rápido. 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 Especial. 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 Solteiro. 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 Solto. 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 Consertar. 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 Emprestar. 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 Céu. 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 Que vale a pena. Que vale a pena. Tender. Tender. Amplo. Amplo. Rápido. Rápido. Especial. Especial. Solteiro. Solteiro. Solto. Solto. Consertar. Consertar. Emprestar. Emprestar. Céu. Céu.
Possível. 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 Apertar. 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 Diferente. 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 Exemplo. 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 Trovão. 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 Maneira. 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 Senhor. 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 Sentir. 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 Dor. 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 Adulto. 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 Possível. Possível. Apertar. Apertar. Diferente. Diferente. Exemplo. Exemplo. Trovão. Trovão. Maneira. Maneira. Senhor. Senhor. Sentir. Sentir. Dor. Dor. Adulto. Adulto. Nomear. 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 Desenvolve. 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 Marinha. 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 Lindo. Lindo. Lindo.
lindo, momento, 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 falso, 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 peça, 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 sentido, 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 produzir, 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 ativo, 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 nomear, nomear, desenvolve, desenvolve, marinha, marinha, lindo, lindo, momento, momento, falso, falso, peça, peça, sentido, sentido, produzir, produzir, ativo, ativo, continuar, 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 conduzir, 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 propriedade, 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 semelhante, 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 sentindo-me, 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 remédio, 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 pauzinho, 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 reduzir, reduzir,
Reduzir. Reduzir. Superfície. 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 Pó. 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 Continuar. Continuar. Conduzir. Conduzir. Propriedade. Propriedade. Semelhante. Semelhante. Sentindo-me. Sentindo-me. Remédio. Remédio. Pauzinho. Pauzinho. Reduzir. Reduzir. Superfície. Superfície. Pó. Pó. Forma. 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 Polo. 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 Razão. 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 Campo. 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 Quando. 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 Foco. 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 Gritar. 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 Trabalho. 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 Escravo. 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 Cintura. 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 Forma. Forma. Polo. Polo. Razão.
Razão. Campo. Campo. Quando. Quando. Foco. Foco. Gritar. Gritar. Trabalho. Trabalho. Escravo. Escravo. Cintura. Cintura. Confundir. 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 Língua. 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 Culpa. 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 Montanha. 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 Caridade. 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 Deserto. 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 Perder. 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 Propósito. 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 Cruz. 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 Sólido. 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 Confundir. Confundir. Língua. Língua. Culpa. Culpa. Montanha. Montanha. Caridade. Caridade. Deserto. Deserto. Perder. Perder. Propósito. Propósito. Cruz. Cruz. Sólido. Sólido.
Ganho. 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 Rabo. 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 Derrota. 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 Começar. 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 Confiar em. Confiar em. Confiar em. Confiar em. Facto. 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 Alarme. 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 Estranho. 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 Golpe. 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 Vela. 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 Ganho. Ganho. Rabo. Rabo. Derrota. Derrota. Começar. Começar. Confiar em. Confiar em. Facto. Facto. Alarme. Alarme. Estranho. Estranho. Golpe. Golpe. Vela. Vela. Especialmente. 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 Silêncio. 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 Dobrar. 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 Júnior. Júnior. Júnior.
Júnior. Preparar. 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 Feliz. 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 Cebola. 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 Comércio. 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 Tarefa. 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 Universidade. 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 Especialmente. Especialmente. Silêncio. Silêncio. Dobrar. Dobrar. Júnior. Júnior. Preparar. Preparar. Feliz. Feliz. Cebola. Cebola. Comércio. Comércio. Tarefa. Tarefa. Universidade. Universidade. Prática. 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 Roubar. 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 Ansioso. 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 Doença. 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 Certo. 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 União. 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 Manga. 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 Conquistar. Conquistar.
Conquistar. Conquistar. Tal. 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 Deslizar. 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 Prática. Prática. Roubar. Roubar. Ansioso. Ansioso. Doença. Doença. Certo. Certo. União. União. Manga. Manga. Conquistar. Conquistar. Tal. Tal. Deslizar. Deslizar. Dividir. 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 Ordem. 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 Faculdade. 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 Sair. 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 Forno. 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 Louco. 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 Diligente. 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 Inteligente. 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 Faz. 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 Perfeito. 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 Dividir. Dividir. Ordem. Ordem. Faculdade.
Faculdade. Sair. Sair. Forno. Forno. Louco. Louco. Diligente. Diligente. Inteligente. Inteligente. Faz. Faz. Perfeito. Perfeito. Área. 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 Concurso. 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 Preço. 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 Equilibrar. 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 História. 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 Visão. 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 Entrada. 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 Mente. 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 Sombra. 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 Balanço. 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 Área. Área. Concurso. Concurso. Preço. Preço. Equilibrar. Equilibrar. História. História. Visão. Visão. Entrada. Entrada. Mente. Mente. Sombra. Sombra. Balanço. Balanço.
Lógico. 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 Devo. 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 Horror. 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 Lidar. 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 Personalizadas. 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 Vizinho. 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 Juiz. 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 Droga. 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 Polo. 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 Picante. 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 Lógico. Lógico. Devo. Devo. Horror. Horror. Lidar. Lidar. Personalizadas. Personalizadas. Vizinho. Vizinho. Juiz. Juiz. Droga. Droga. Polo. Polo. Picante. Picante. Servir. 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 Escavação. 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 Salário. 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 Verdade. Verdade. Verdade.
Verdade. Grau. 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 Providenciar. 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 Aparecer. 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 Comunicar. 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 Dentro. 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 Confortável. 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 Servir. Servir. Escavação. Escavação. Salário. Salário. Verdade. Verdade. Grau. Grau. Providenciar. Providenciar. Aparecer. Aparecer. Comunicar. Comunicar. Dentro. Dentro. Confortável. Confortável. Palácio. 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 Dúvida. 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 Adicionar. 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 Subir. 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 Complicado. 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 Arco. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Necessário. Necessário.
Necessário. Necessário. Comemoro. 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 Planeta. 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 Palácio. Palácio. Dúvida. Dúvida. Adicionar. Adicionar. Subir. Subir. Complicado. Complicado. Arco. Arco. A principal. A principal. Necessário. Necessário. Comemoro. Comemoro. Planeta. Planeta. Maçante. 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 Educar. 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 Filme. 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 Decidir. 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 Célula. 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 Lacuna. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Dificilmente. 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 Templo. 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 Trimestre. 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 Maçante. Maçante. Educar. Educar. Filme.
Filme. Decidir. Decidir. Célula. Célula. Lacuna. Lacuna. Desenho animado. Desenho animado. Dificilmente. Dificilmente. Templo. Templo. Trimestre. Trimestre. Névoa. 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 Ocioso. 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 Com. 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 Local. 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 Tribunal. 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 Deliberar. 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 Desafio. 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 Examinar. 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 Valor. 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 Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Assim sendo. Névoa. Névoa. Ocioso. Ocioso. Com. Com. Local. Local. Tribunal. Tribunal. Deliberar. Deliberar. Desafio. Desafio. Examinar. Examinar. Valor. Valor. Assim sendo. Assim sendo.
Ferramenta. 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 Reclamar. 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 Pel. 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 Vista. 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 Erro. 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 Falta. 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 Exceto. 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 Aceitar. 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 Esforço. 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 Escalar. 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 Ferramenta. Ferramenta. Reclamar. Reclamar. Pel. Pel. Vista. Vista. Erro. Erro. Falta. Falta. Exceto. Exceto. Aceitar. Aceitar. Esforço. Esforço. Escalar. Escalar. Nível. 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 Travesseiro. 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 Companheiro. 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 Importam. Importam. Importam.
importam, evitar, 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 relativo, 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 comprimido, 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 experiência, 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 departamento, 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 fundição, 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 nível, nível, travesseiro, travesseiro, companheiro, companheiro, importam, importam, evitar, evitar, relativo, relativo, comprimido, comprimido, experiência, experiência, departamento, departamento, fundição, fundição, revista, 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 ladrão, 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 inimigo, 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 cego, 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 ferver, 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 lá, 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 castelo, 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 trabalhos, trabalhos,
Trabalhos. Trabalhos. Operar. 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 Efeito. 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 Revista. Revista. Ladrão. Ladrão. Inimigo. Inimigo. Cego. Cego. Ferver. Ferver. Lá. Lá. Castelo. Castelo. Trabalhos. Trabalhos. Operar. Operar. Efeito. Efeito. Comunidade. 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 Onde? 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 Multidão. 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 Reparar. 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 Remover. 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 O. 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 Joalheria. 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 Possivelmente. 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 Personagem. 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 Lidar com. Lidar com. Lidar com. Lidar com. Comunidade. Comunidade. Onde. Onde. Multidão.
Multidão. Reparar. Reparar. Remover. Remover. Ou. Joalheria. Joalheria. Possivelmente. Possivelmente. Personagem. Personagem. Lidar com. Lidar com. Corrigir. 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 Peso. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Luta. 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 Até. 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 Muito. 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 Carpinteiro. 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 Tampa. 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 Clima. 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 Tratar. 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 Corrigir. Corrigir. Peso. Peso. Meio ambiente. Meio ambiente. Luta. Luta. Até. Até. Muito. Muito. Carpinteiro. Carpinteiro. Tampa. Tampa. Clima. Clima. Tratar. Tratar.
Repetir. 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 Aluno. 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 Truque. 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 Morango. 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 Gigante. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Sociedade. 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 Realçar. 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 Concha. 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 Tecnologia. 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 Repetir. Repetir. Aluno. Aluno. Truque. Truque. Morango. Morango. Gigante. Gigante. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Sociedade. Sociedade. Realçar. Realçar. Concha. Concha. Tecnologia. Tecnologia. Aplique. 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 Impressionar. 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 De várias. De várias. De várias. De várias. Fluxo. Fluxo. Fluxo.
fluxo, obedecer, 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 apesar, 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 poema, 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 interesse, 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 maravilha, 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 maravilha. Acima, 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 aplique, aplique, impressionar, impressionar. De várias, fluxo, fluxo, obedecer, obedecer, apesar, apesar. Poema, poema, interesse, interesse, maravilha, maravilha, acima, acima. Brilho, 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 culpado, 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 culpado. Tosse, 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 frase, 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 frase. Romântico, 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 farinha, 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 farinha. Excelente, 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 proteger, proteger,
proteger, proteger, perdoar, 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 perdoar. Depressivo, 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 brilho, brilho, culpado, culpado. Tosse, tosse, frase, frase, romântico, romântico, farinha, farinha. Excelente, excelente, proteger, proteger, perdoar, perdoar, depressivo, depressivo. Objetivo, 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 descobrir, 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 descobrir. Legal, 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 anjo, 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 anjo. Aposta, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta. Nenhum, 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 querida, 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 querida. Já, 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 em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar, em outro lugar. Objetivo, objetivo, descobrir, descobrir, legal,
Legal. Anjo. Anjo. Aposta. Aposta. Em linha reta. Em linha reta. Nenhum. Nenhum. Querida. Querida. Já. Já. Em outro lugar. Em outro lugar. Surdo. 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 Colina. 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 Voz. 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 Recuperar. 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 Crescer. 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 Educado. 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 Lista. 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 Pouco. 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 Talento. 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 Maconha. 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 Surdo. Surdo. Colina. Colina. Voz. Voz. Recuperar. Recuperar. Crescer. Crescer. Educado. Educado. Lista. Lista. Pouco. Pouco. Talento. Talento. Maconha. Maconha.
Tempestade. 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 Médico. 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 Aldeia. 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 Em. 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 Tiro. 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 Solo. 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 Abençoe. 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 Lei. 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 Conversação. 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 Levantar. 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 Tempestade. Tempestade. Médico. Médico. Aldeia. Aldeia. Em. Em. Tiro. Tiro. Solo. Solo. Abençoe. Abençoe. Lei. Lei. Conversação. Conversação. Levantar. Levantar. Juventude. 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 Ilha. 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 Atrás. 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 Admitem. Admitem. Admitem.
Admitem. Pertencer. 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 Acordado. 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 Enquanto. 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 Honra. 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 Rico. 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 Informar. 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 Juventude. Juventude. Ilha. Ilha. Atrás. Atrás. Admitem. Admitem. Pertencer. Pertencer. Acordado. Acordado. Enquanto. Enquanto. Honra. Honra. Rico. Rico. Informar. Informar.